Estamos começando mais um antenados na geral. Eu quero começar esse programa agradecendo muitíssimo a Deus pela sua audiência, pela sua presença. Saiba que eu tenho orado diariamente pela sua vida, você que nos assiste todos os dias, que o Senhor te abençoe e te guarde, que ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti, que ele tenha misericórdia de ti, que te dê a paz. Essa é a minha palavra para você nesse dia que o Senhor fez. Muito bem, hoje no antenados na geral vamos falar sobre o cristão e as redes sociais, olha aí, um tema muito atual em meio a tantas batalhas, né? As famílias, é, às vezes, se desfazendo por causa das redes sociais, perdendo vínculo. Vamos falar e tentar contextualizar as redes sociais no nosso mundo, no mundo cristão. Se é bom, se é ruim, se ajuda, se atrapalha. E para me ajudar no debate de hoje, eu convido ele, que é evangelista da Igreja Batista Vale de Benção, bacharel em teologia, marketing, capelão e juiz de paz, Vitor Galdino. Bem-vindo bem ao Atenas na Geral. Mais uma vez agradecendo né, o convite, já recebendo a benção. Né? O pastor Pablo já começou <laughs> abençoando todo mundo, já recebi minha benção. Estamos aqui para falar de um tema bem atual e um pouco até polêmico, porque alguns jovens de repente não, não vão gostar de algumas coisas que podem ser faladas, mas estamos aqui para esclarecer. Isso aí que estamos vivendo. Maravilha. Inclusive, a benção. Né? Teve um outro programa que eu, que, eu, que, eu, que eu também dei a benção no início. O pastor, mas não é no final? Eu falei, mas onde está escrito que é no final? Eu, tu tem que dar o tempo benção todo. É tem que benção. abençoar o tempo todo. <laughs> Vamos lá. Ele também que é pastor, presidente das Assembleias de Deus, Ministério Missão Vida. E é vereador na cidade do Rio de Janeiro. Pastor Antônio. Antônio de Paula Júlio, seja bem-vindo mais uma vez, à Antenado na Geral. Pablo, é uma alegria muito grande estar aqui com você, estar aqui com seus telespectadores e eu espero que esse debate seja muito instrutivo e que nós possamos é, poder abençoar a vida de muitos em nome de Jesus. Ele também, que é publicitário, é diretor da A Show Gospel, Eduardo Custódio, meu amigo, bem-vindo, Antenado na Geral. <laughs> é bom, né? É bom demais, eu vou falar de um assunto que eu amo de paixão, que são mídias plataformas digitais. Vou botar para quebrar. Ele também, que é presidente da Igreja Metodista da Aliança, em Senador Camará. É líder da Aliança dos Pastores e Obreiros, é um dos fundadores do Encontro Nacional de Louvor Profético. O Wilson Teixeira, bem-vindo mais uma vez antenados. Muito bom estar novamente aqui contigo, pastor Pablo, os colegas, e vamos compartilhar um tempo precioso sobre um assunto relevante, né? Vamos lá então. Hoje o mundo está totalmente conectado ao Facebook, Twitter, Instagram, entre outras redes sociais que cada vez mais estão presentes no nosso dia a dia. O cristão vive em meio a tudo isso. Mas tem se relacionado bem com as redes sociais? Essa fica a pergunta. Hoje vamos falar sobre o cristão e as redes sociais. Vamos lá. As redes sociais, pastores, eu sei que trouxe muito benefício. Até para a gente que é pregador, ajuda, nos auxilia nas pregações. A gente consegue baixar livros, baixar textos assim que nos auxilia na pregação. Mas será que as redes sociais hoje estão trazendo mais prejuízo ou lucro? Na vida de um cristão? Como é que a gente deve lidar com as redes sociais? Começar aqui pelo nosso vereador, pastor Otônio de Paula. Como é que o cristão deve lidar com as redes sociais? Vamos lá, quem vai falar aqui é um pastor, tá? Então é como pastor que eu vou falar. Espiritualmente falando, zero de lucro zero, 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 zero. zero. Você não precisa de rede social nenhuma para. Ter é, a sua comunhão com Deus, a sua espiritualidade, a rede social não acrescentou em nada na vida espiritual é, do cristão, só tirou, só sugou, ok? Intelecto é outra coisa, uh, comunhão com outros irmãos é outra coisa. Agora, falar de acrescentou espiritualmente, porque você pôde. Não, não acrescentou, tirou. Ah, é só você ver o quadro ah, de destruição ah, familiar é, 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 que passa pelo adultério, passa pela fornicação, passa pela mentira, passa pela fofoca, passa pelo pelo mal dizer do irmão é, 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 hoje hoje qualquer postagem que você coloca é, se você quiser ver hoje o, o retrato não não da igreja do senhor jesus aquela que vai ser arrebatada mas mais dos crentes assim de uma dá, maneira dá geral dá para evangelizar dá para evangelizar através a gente pode olhar pelo, pelo lado positivo Você acha que a gente consegue aproveitar ela existe algum algum caminho ali para poder evangelizar falar claro, resgatar claro porque o Espírito Santo usa tudo o Espírito Santo usa qualquer meio que é, assim que ele quer usar agora até para evangelização meu amigo é, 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 eu tenho as minhas descrenças tá eu eu eu, eu acredito que que para para o Paulo o falava proveito, por cartas também né Antonio é, eu, olha só, eu eu acredito que para a comunicação, hum. OK, show, achou? Show. Né? Maravilha, já fiz a sua propaganda. Hein? É isso aí. depois te... a graninha. Não, não, não é porque ele vive disso, é, então é, ele vai falar bem aí, Não é isso? vai falar super bem de que o Espírito Santo fala pelas redes sociais, de papapá, papapá, não é? E tá, e tá. Mas é, olha, na verdade, pro conhecimento legal, você ouve uma boa mensagem, ouve. Você ouve uma boa canção, ouve. ouve. Mas se você pega hoje a rede social e hum. destrói ela, acaba com ela, ela, Acho o que, que vai fazer falta nenhum. Não, melhora, a igreja melhora. Isso a igreja melhora, a espiritualidade melhora, a comunhão com Deus melhora. É isso que eu quero dizer. Só isso. Opinião de pastor, tá? De pastor. Bora, bora, A réplica. Joga a réplica. Pastor Antônio, eu não concordo com ele em alguns temas. Por quê? Porque eu mesmo assisti ele toda noite no monte, orando. Olha, ele está falando que tá sendo edificado pela tua mensagem. Tu abençoa a vida dele pela recepção. Mas ele me assistiu, mas isso não acrescentou em nada para ele, espiritualmente. O que eu tô falando. Você subiu o monte? É acrescentar, meu amor. mas acrescenta. Desde a hora que você colocou. Vivo, okay. o Brasil todo vê a sua oração no monte e tá abençoando. Então, assim, okay. a rede social é uma benção. <laughs> a rede social é tem pegada desde a globalização, começou lá atrás, na época da BBS, ainda, que não existia nem internet. Então, assim, o que, que a rede social acrescenta hoje? Acrescenta muita coisa na economia. É, Isso. acrescenta na comunicação no geral, Isso. na área de esporte, Isso. na área de evangelização. Isso. Então, a rede social é uma benção. Eu só fui só contra saber... a parte claro, claro. espiritual, tá? Na parte espiritual agora falando na parte espiritual O que que soma? Para mim soma, porque desde a hora que eu quero assistir uma real song lá na Austrália, ministrando, eu tinha que pegar aquela fita cassete horrível, sem qualidade nenhuma, né? Hoje chega lá digital o culto ao vivo na minha casa. Então... Eu estava doente outro dia, Melhorou e a minha, foi a comunicação. Eu, a comunicação. Rompeu a, valor, rompeu a barreira geográfica, isso, né? Eu consigo assistir o um da minha igreja hoje sem sair de casa. É quando eu sou dodói. Então, assim, eu creio que as redes sociais, a globalização, foi boa em, várias, em vários setores. Inclusive na comunicação e no evangelismo. Isso, comunicação. Ela rompeu barreiras geográficas, né? A gente vai chegar em lugares que a gente não imaginava chegar isso, isso. com tanta velocidade, com tanta informação. Eu peguei a era sem internet, começando aquele primeiro computador que era discado, t -t -t -t, aquele barulhinho, que às vezes tu tinha que, se alguém ligasse para tua casa a internet caía. Então era mais assim que funcionava. Mas é, eu concordo com, com o pastor Otônio. por isso que no início eu falei que alguns jovens não vão concordar. Mas nós pegamos duas eras. E os que estão agora só pegaram uma. É verdade. E essa era, parece que ela se deleita só nisso. Parece que se você falar um dia que isso vai acabar, parece que ela vai sumir da existência e a vida não vai é, servir mais para nada. Existe, existe uma dependência. Existe uma dependência. Que não há vida sem isso aqui. Que não há vida sem e isso. Nós vivemos sem isso. A gente andava sem isso. telefone. Pois se alguém não esquece não o celular hoje em casa, não, é, a Oi, pessoa pa, quer pa, voltar para pa, buscar, é. parece que o é, dia é, não rende. As coisas não acontecem. Não tudo é ligado às redes sociais. Eu, eu é Vota o Wilson, bota a tua, tua colocação aí, Wilson. Eu vou falar o que a Bíblia diz. Pronto, vai lá. Vou falar como pastor também, né? Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas as coisas me convêm e eu acho que eu peguei essas duas eras também embora eu não seja tão idoso assim eu fui líder de jovem e na época era uma juventude que ia para rua que evangelizava nos trens e que levava caixa de som nas costas pregava o evangelho não tínhamos celular não tínhamos WhatsApp essas coisas a nível de comunicação, acho que nós quatro já chegamos à conclusão Isso, que. São muito boas. É boas, é, é interessante, aproximou. Eu, eu encontrei amigos que nunca mais eu tinha visto, mas na questão espiritual, é, é abaixo de zero. Isso. É o exagero, acho é que o é problema é o exagero, né? A juventude de hoje, ela parece que está como que dopada é, espiritualmente nesse negócio. É. Você pode ver quando a gente prega. Eu sou pregador, você é pregador? Os pregadores. E eles estão lá ligados. Você está no culto pregando eles e a dificuldade, você olha, você vê um ou outro. E não é lendo Bíblia, não, Bíblia online. É, é é não né? é falta de respeito. Não, não é falta por de respeito que você não. Fale, É dependência. É isso também é tipo isso. cocaína. É uma droga, velho. É tipo uma. É mais por mais isso. que você, como isso pastor, é, é fale, você é mal interpretado é, se você é pedir para desligar. É, agora eu acho é. importante a gente colocar, eu acho que um, um equilíbrio, né? Porque assim, ah, eu isso. entendo o, o Eduardo Custódio e entendo também o Otôni. Porque eu acho que o equilíbrio é o sucesso das coisas. Porque eu ouvi uma reportagem de um Papa que ele disse o seguinte: ele diz lá para os católicos, falando o seguinte, olha, se os católicos lessem a Bíblia na mesma proporção que eles lêem a mensagem do WhatsApp, a igreja ia ser outra a igreja. igreja. É outra. Eu entendi é. o que ele quis dizer. Claro, claro. Entendi dá para pregar, dá para acrescentar, mas o exagero está gera uma troca, uma dependência aqui. na vida de muita acho gente. Que aqui ninguém aqui nessa roda está contra a rede social, é. porque e nem os benefícios que ela trouxe. É uma avaliação. o, o que nós fazer. estamos aqui hoje aqui concordando, não é? É, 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 é? é que ou boa parte aqui de nós é que no aspecto espiritual, certo? O advento da rede social trouxe um prejuízo para o corpo de Cristo, que talvez, que talvez daqui a 10 anos, nós não vamos ver. Que, que talvez daqui a 10 anos a próxima geração já não será uma geração que será uma geração tão deseducada quanto esta que nós vivemos e que está experimentando um declínio espiritual por conta da rede social. Por exemplo, por exemplo, é, eu estabeleci algo em minha vida. Eu estou dizendo de mim, testemunho pessoal, testemunho pessoal. O meu celular dormia, certo? É, atrás do meu travesseiro. Era aqui que ele dormia. Aqui no carregador era aqui, ok? Muito bem. Eu comecei a perceber que a primeira coisa que eu fazia ao acordar não era mais orar. Não era mais dizer bom dia, Senhor. Não era mais pensar em Deus. Era pegar o celular e olhar o WhatsApp, as mensagens. Era ver as mensagens. Depois era ir no, no Facebook, tudo sem necessidade. Quem é que ia me passar mensagem de madrugada? Não, ninguém. Quem quer falar algo importante Ninguém. Quem, liga. quem é que eu. pelo amor não de passa Deus mensagem. agora? Por quê? Porque vício, até que eu estabeleci não pego o celular antes de orar e antes de fazer o meu devocional de educação, bíblico né? não vou fazer isto certo é, eu não vejo então, nem só como questão de educação não mas o que o pastor está falando isso virou meio que uma rotina no geral é faz pessoas lá, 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 deixaram, lá, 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 deixaram isso cair não, mas aqui falta, falta a gente ele é um líder o pastor é um líder o bispo é um líder a gente é educar ensinar eu, eu quer ver eu acompanhei o pastor Tony em toda a sua trajetória pela internet na campanha dele eu achei maravilhoso eu assisti a, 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 a subida dele no monte, a queima não sei o que da oração, e pá, pá, pá. por quê? Porque eu sou, eu sou soube disso através disso. Aí você fala, a comunicação, não, cara. Ampliou minha vida na área espiritual, porque eu acompanhei a oração do cara. Então, assim, a gente tem que ter cuidado e falar, não, porque a irmã bota lá uma foto de biquíni, a irmã bonita da igreja, dental na praia, e diz, ô, oh, glória, Jesus é maravilhoso. O que, que a gente tem que fazer? Minha irmã, eu fiquei sabendo aí, não é legal. Gente, então Falta o que? A educação Maravilha, é estamos finalizando esse primeiro bloco O papo já está pegando é fogo, fogo aqui É o primeiro bloco, tem mais três pela frente Você não sai daí porque as redes sociais É um assunto polêmico Muito polêmico, mas até o final Nós vamos tentar aqui trazer o melhor ensinamento Para você, não sai que o antenado na geral Volta já já Estamos de volta aqui para o segundo bloco do Andenazo na Geral, falando sobre redes sociais. Quero incentivar você a participar aqui conosco, anotando o telefone da Boas Novas. Anota o telefone aí. Manda a gente uma mensagem de texto, perguntas, manda temas, grava vídeo no WhatsApp. Eu quero a sua participação, eu oro todos os dias pela sua vida. Eu digo que o patrimônio da Boas Novas é a sua audiência, então é importante que você participe conosco, porque esse Brasil todo aí está sendo alcançado pela palavra de Deus. Eu sempre digo que é antenados na palavra, antenados na verdade, antenados em Cristo. Esse é o programa que prega o Santo Evangelho. E vamos até a volta de Cristo pregando a verdade de Deus. Muito bem, pastores, vamos lá, como os cristãos devem se relacionar nas redes sociais e como deve ser o uso do Facebook etc e tal, porque aqui na Boas Novas tem umas irmãs, que, os funcionários que tem um grupo no WhatsApp, que elas oram, que elas é, leem a palavra, se comunicam, se edificam, como é que o cristão deve utilizar? Pastor tônico eu comecei aqui no primeiro ano. como é que é? A igreja deve utilizar essa ferramenta. O fato de eu não acreditar de que o advento das redes sociais Trouxe benefício espiritual para a igreja, não significa que eu deixe de crer que Deus possa se utilizar desse mesmo mecanismo das redes sociais. Deus pode se utilizar. Ora, eu tenho certeza que a rede social será a maior ferramenta que Deus usará na volta de Jesus. Quando a Bíblia diz que ele virá e todo olho verá. Ora, como ele virá e todo olho verá? Se ele virá em um ponto do mundo, em uma área exata do mundo, como, como ele virá? Se ele vai vir em um certo local, como que eu aqui do Brasil eu vou conseguir ver? E isso vai ser pelas redes sociais. Certo? Onde todas as câmeras do mundo, onde todos os meios de comunicação do mundo vão estar antenados no arrebatamento, ou seja, na volta de Jesus, melhor dizendo, tá certo? Então, é óbvio, é óbvio também de que Deus está usando as redes sociais como fator de evangelização em países principalmente da janela 10 por 40, aonde os missionários não conseguiam chegar. A mensagem do evangelho está chegando pelas redes sociais. Ok, então? Falar que Deus não se utiliza é, é, desta ferramenta. Agora, como usar? Aí depende uhum. da maturidade, não é? O uso da rede social para trazer benefício depende da maturidade. E aí é que a gente percebe de que a igreja ela é muito imatura ainda. As pessoas são muito imaturas ainda. Você pega lá na América, pastor Wilson, já existem dados né, de que, com o advento do Facebook, o adultério aumentou, o, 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 o divórcio aumentou, a quantidade de. Separações aumentaram por conta de, de grandes traições. Por quê? É, o grande perigo também é que tem gente mascarada usando a, as redes sociais. Eu digo o seguinte: o indivíduo. Fake, ele, né? Tem exatamente. Fake. Os falsos perfis, aonde as pessoas iniciam uma conversa com você, pedófilos, é, Aquelas pessoas com má índole, aonde Acelera marca o também encontro o encontro com o, a pessoa, o do ainda é uma terra de ninguém, né, Infelizmente, pastor? Infelizmente, até meninas da igreja, mocinhas, adolescentes, jovens, estão caindo nessa. Né? Ela vê lá um perfil, uma foto que ela acha que é o cara interessante que ela está conhecendo, e quando vai se encontrar, Quais às vezes campanhas hoje, passa a ser uma coisa muito terrível na vida da pessoa. E é onde então, era mais falado porque a gente aprende né, na igreja, é um né? grande eu vi, perigo. Eu, e a gente eu tem não que vim do berço cuidado. evangélico, né? mas a gente se ora, né? para a gente entrar no relacionamento, se orava, se pedia orientação do pastor então hoje a gente não vê mais isso aí mas, mas que o, o que o bispo Wilson falou como que ele fazia para evangelizar na época dele e não evangelizava como e sabe? não saía então a internet ela nunca foi fator de mudar a história da igreja a igreja vai continuar sendo igreja com internet ou sem internet tem gente que gosta de usar o telefone de escada até hoje pô tem gostos. Então, aí o que aconteceu com a internet? Com a vinda das redes sociais, com a globalização, com o Facebook, papapá. O que eu falo hoje para o jovem, para o pessoal que entende a internet, que vive de internet, que vive hum. antenado? Você tem que ter cuidado com aquilo que você posta, aquilo que você fala, porque são milhares de pessoas te assistindo, te seguindo. Você, às vezes, o cara bota lá: eu estou no restaurante com a minha família, acabei de comprar um carro novo, estou na praia. O cara está dizendo a vida dele toda, abrindo viagem, a vida dele. Né? é O cara briga com a esposa. Aí vai lá e escreve, hoje eu estou mal, hoje eu estou mal, minha esposa está tá com Satanás. Então, o cara começa a expor. Então, essa questão é uma questão de educação. Os líderes, os professores, as pessoas intelectuais têm que ensinar o povo como usar as redes sociais. As redes sociais só veio para somar, só que tem que o ser humano é mal educado. O povo brasileiro não tem educação como na Europa tem, como no Canadá não tem. Lá nos Estados Unidos você é aprende cultura, como né? usar a internet, você tem que ter cuidado, que tem gente que sequestra pela internet, que faz maldade pela internet. Então, a gente, cara, nosso papel como pessoas publicitárias, pastores, teólogos, pessoas que têm. Um pessoas certo... públicas, né? É, pessoas... é ensinar o seguinte: a internet é uma benção? Sim. Você tem que ter cuidado como usar, aprender a usar e ter cuidado e não abrir sua casa, não abrir sua vida, não expor sua vida, porque está todo mundo assistindo, muitos casamentos Acabam por isso, é, muitos relacionamentos acabam por isso porque as pessoas se expõem demais. Jesus falou assim: pelo fruto conhecereis a árvore. Eu tenho certeza que se Jesus estivesse hoje aqui em nosso meio, ele ia dizer o seguinte: pelo perfil do Facebook se conhece a pessoa. E é uma verdade. Quer conhecer a pessoa? Ela é Vai no perfil? Ela é aquilo ali. Ela é aquilo ali. É, é impressionante, é impressionante como que nós temos uma facilidade de nos desnudar na rede social e não nos desnudamos no nosso dia a dia. É como se aquilo ali fosse Mostra um, um guarda-roupa, fosse um quarto privado onde eu me desnudo. Não é? Então ali eu falo que fora dali eu não tenho coragem de falar. Eu digo que fora dali eu não tenho coragem. Mas ali eu estou dizendo para todo mundo. Mas aquilo ali é tão fantasioso que cria na minha mente uma espécie de blindagem que ali eu posso, que ali eu posso dizer, que ali eu posso falar. Então quer conhecer alguém? Vai no Facebook, quer namorar com uma menina? Dá uma olhadinha lá no perfil dela. Quer conhecer um garoto? Olha o perfil dele, as, fotos, as redes sociais, tá? as redes sociais estão tão poderosas em nossa vida que hoje elas conseguem revelar até quem somos. Como é que a gente, vamos dar uma orientação para o nosso telespectador: como é que ele deve utilizar a vida dele pessoal? que existe esse desequilíbrio, mas se a gente criar uma disciplina, será que dá. Por exemplo, eu vou utilizar duas horas por, do meu dia das redes sociais criar um momento para poder. Usar. Acho que a gente se usar com disciplina. Né? Porque é, exatamente, é, eu sei que é difícil, as pessoas começam a entrar num desequilíbrio que é o tempo todo. É, tem um pastor que fala da caixinha do nada, né? Que o cara tem um momento da é caixinha do É um vício, viciado. o cara fica viciado naquilo ali e às vezes está perdendo a oportunidade de estar né, na palavra, de estar orando, de estar evangelizando. Existem redes sociais em, em que trata de pessoas viciadas no WhatsApp, viciadas no tem, Facebook. Tem, né? Tem o NA, até... e tem também o. Tem. Qual o nome do, ah, do termo que o cara não não é sei, o cara tem um tratamento específico para quem é viciado em WhatsApp e facebook Pra gente ver o ponto que chegou. Porque se transformou numa situação independente, é, né? Algo assim que as pessoas hoje praticamente não conseguem mais viver sem. Você já percebeu, você fica muito tempo na rede social, e quando você sai, você sente aquele vazio, né? Parece que você se sente meio que está faltando alguma coisa. Se você, em você não tiver no dia a dia, usando, utilizando essa ferramenta, postando alguma coisa, vendo alguma coisa, foi o que o pastor falou, E já estava acordando, Primeira coisa que ele fazia: telefone. é telefone. Tem que saber escolher isso, as informações. É isso que a gente tem que saber policiar. A gente tem que saber administrar o nosso tempo. A gente tem o tempo o tempo para né, amanhecer, hora, fazer o devocional, né, falar com a família, ver o que você vai ter que fazer durante o seu dia, seus, seus afazeres daí não, não tem problema nenhum você abrir lá a internet olhar o Facebook uma mensagem uma forma uma, de você se relacionar que achar pessoas antigos de relacionamento fazer, é bom é ter uma autodisciplina na vida né é, você vê que John Wesley o fundador do metodismo, ele tinha métodos, por isso chamavam o grupo de metodista, por causa dos seus métodos. Ele tinha hora para orar, hora para acordar, hora para ler livros, hora para ler a Bíblia, e ele ensinava isso aos seus obreiros. Daí, então, se formou o um povo chamado metodista. Então, quando eu falei, em é, uma outra oportunidade, sobre Daniel, que ele aplicava o seu coração... Né, a se humilhar, a buscar a Deus, ele tinha o hábito o hábito espiritual de fazer isso. Então, se a pessoa ela tem o hábito de toda hora ir no Facebook, toda hora ir responder, porque ela fica como que dentro de uma curiosidade. Aquilo gera uma curiosidade na pessoa e ela fica presa aquilo que tem que responder, que tem que postar e ela fica parece que o dia inteiro. Principalmente quem não trabalha, ou quem não tem é, outras te atividades. O Novo Testamento né? vai dizer que é co quer com mais, quer beber fazer tudo para a glória de Deus. Glória de então Deus. dá, dá para usar para a glória de Deus o a gente resume o, o, isso que ele falou a internet é a disciplina consciente disciplina consciente uhum. de que você o que você pode o que você não pode a hora que dá a hora que não dá que quando deve tem que que começar não deve. e quando é, tem... que eu é, vejo é. gente também alfinetando umas a outras, e utilizando né? é, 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 Facebook é, para isso é, Questões é, de eu trocafata. eu sou desesperançoso com essa geração eu só acredito eu só acredito que nesta conscientização para uma próxima geração se houver se houver uma educação inclusive, inclusive é, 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 governamental da base, né? da base. Ou seja o, Não só os pais os mas, mas as escolas Precisam tratar desse assunto Porque esse assunto É um assunto de saúde pública Esse assunto É um assunto de saúde pública Na verdade Nós precisamos formar Tomar cuidado com a próxima geração é Porque pessoas estão ficando doentes Essa geração esquece Esquece essa geração, controle, por quê? Sem controle. Porque essa geração, ela não nasceu com isso. Ela ela recebeu isso um de bateplo é um boom. Ela vive isso. Ela vive isso. Certo? Certo agora, diferente dessa geração que está vindo aí. Nós podemos ainda salvar essa geração. Quando eu falo aqui salvar, é salvar mesmo, gente. É salvar mesmo. Você fala desse bom, você vê que crianças hoje Sabem mais mexer num celular e num tablet, e num computador. Do que os pais. Minha é, filha, é. isso não é ruim, pastor. É isso não é ruim, porque isso é normal. Não, é isso é normal. É a era, deles. era, de é a era deles, eles já nasceram assim. Eu acho que a gente tem que botar parâmetros a família. Minha filha, você vai ter uma hora por dia para você brincar Exatamente. com a Exatamente. É, agora, sim, a gente tá falando do problema da internet. Mas na verdade, o problema não tá na internet, tá no homem que usa a internet. É. Porque a internet, se ela tá lá parada, quem usa, quem quer, da forma que quiser. Mas, é Mas o problema também tá dentro do homem. Porque, por exemplo, e o desequilíbrio o homem... sempre existiu. A glutonaria, é, o vício, a droga, o desequilíbrio sempre existiu. Na verdade, acho que o problema maior não está do lado de fora, está do lado nós, de dentro. É resolver o, o nosso pecado, a nossa transgressão, mas nosso aonde, vício, o nosso desequilíbrio. que é a palavra de Deus a solução para o problema. Mas do... aonde começa que... isso, Pablo? É o que o pastor está falando. Na nossa época de escola, não existia milímetro nenhum de a gente chegar, a cantar o hino, a educação era outra. Eu duvido eu tá dentro do transporte público. Com a minha mãe e eu ficar sentado com uma pessoa mais velha em pé. Eu levantava na hora. E isso veio se perdendo ao longo do Bom, tempo. Perdendo. A gente não vê mais esse tipo de educação infantil, a, a, a forma dos jovens, das crianças, se relacionar com o mais velho. E não vem não dizendo isso. que era só família não. que ensinava isso pra gente na nossa não. época, não, porque a escola, a escola também ensinava, ensinava ah, a educação tem, moral, tem moral, e cívica, moral e cívica, são matérias a, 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 que tiraram, e tantas outras matérias outras. Que que esta elite política brasileira é, aí tirou aí... justamente para a destruição do caráter havia, dessa havia geração. Um comportamento claro, educador. Claro, nessa época que se forma o caráter. Nas lideranças, nos os próprios pais. É, é então, hoje, o pai, é. ele dá, cedo, cedo, um celular para uma Ficou criança. sem limite. Ele quer o quê? E se o pai não der, na escola ele vê do amigo. É. Vamos para um break. Tem muito papo ainda para falar sobre internet, redes sociais, como você tem lidado com isso? Espero que tenha lidado com o equilíbrio, porque é um caso tanto pro bem quanto pro mal. tá aí o céu e o inferno nas nossas mãos aí. Depende da maneira que você administra. Vamos para um break. Antenados volta já já. O está de volta aqui para o terceiro bloco, falando sobre as redes sociais. Inclusive, já quero indicar que nós temos uma página no Facebook, temos um site, www.boasnovas.tv, para você visitar e conhecer. Mas essa você pode, viu? Porque ali tem coisas boas para você, tem Palavra de Deus, tem todos os programas da Boas Novas para você ser edificado. Muito bem, vamos começar aqui. Pastor Tony, qual é o Vamos destacar o prejuízo. Porque às vamos vezes lá. a pessoa está ali em casa, tem o seu filho, e ela, às vezes, está em relação, tá inocente em relação ao filho dela, que está mexendo ali três anos, quatro anos, com um brinquedinho. Qual é o maior prejuízo? Aí depois a gente vai falar dos benefícios, mas vamos começar pelo prejuízo. Eu quero contar um testemunho olhando para aquela câmera ali. Eu fui procurado por uma avó. E essa avó me procurou assustada por quê? porque ela descobriu que o seu neto estava tendo relações íntimas com um adulto há três meses e ela não sabia em seguida eu fui procurado por um pai por um pai que ele não sabia que a sua filha ela saía de casa toda madrugada ia para a rua visitava Algumas casas fora de casa e quando ele acordava, ele via a filha na cama, mas ele não sabia que a sua filha tinha saído a madrugada toda e tinha ido para a rua. Também recebi uma mãe assustada porque o seu filho ele estava envolvido com, com terrorismo e já era praticamente um terrorista e esse menino era um garoto de 12 anos de idade. Bem todos esses casos que eu contei aqui agora, na verdade eu criei da minha cabeça. Mas todos esses casos são verdadeiros. E por que que são verdadeiros? Porque o seu filho, ele sai de casa toda madrugada quando você vai dormir, quando você deixa isso aqui na mão dele. Ele não precisa sair de casa, mas ele sai. A sua filha pode ter contato com o mundo exterior, até com terrorismo, dentro de casa e se tornar uma terrorista, sem nunca ter ido para nenhum país onde está o Estado Islâmico. E assim, e assim nós vamos. Isso aqui se tornou uma arma de prostituição, de morte. Uma arma que está matando uma geração e dizimando uma geração inteira, dentro de casa, sem sair de casa. E o pai e a mãe, ao entregar isto a um filho de 6, 7, 8, 10 anos, sem conscientizá-lo. Pai e mãe que permite um filho colocar colocar senha no seu celular que nem o pai sabe a senha, que nem a mãe sabe a senha, em nome de uma maldita privacidade. Privacidade que na minha época e que na época desses homens que aqui estão era resolvido com um tapa na bunda, que o pai e a mãe dava na gente, privacidade essa privacidade está matando os nossos filhos, matando as nossas crianças. Agora eu quero dar a receita do bolo de chocolate, a receita para você que é mãe é pai. Ensina o caminho que o teu filho deve andar. Quando pequeno, quando ele crescer, ele não vai se abandonar dele, não vai se livrar dele. Então, meu irmão, a receita que eu te dou, toma conta do teu filho, ensina ele agora. Minha filha tem sete anos, eu brigo com ela, que ela tem uma hora por dia... Para brincar na internet. Então, meu irmão, se a gente não ficar em cima. Eu estava viciado, igual o pastor Tony acordava, já com o telefone do lado, já pegava para ver o WhatsApp. Mas eu tive que me policiar e me curar. Eu estava ficando doente. Eu trabalho com mídia digital há seis anos, sou especialista em mídia digital. Minha empresa, a gente atende várias, vários clientes no Brasil e fora do Brasil. Eu falo para você, meu irmão, isso é viciante, é uma coisa gostosa, é igual droga. Você fuma a primeira vez, mais ou menos, uma segunda gostou, já era. Tu vai ficar fumando bagulho. É igual cocaína. Se tu vai cheirar a primeira vez, tu pode até não gostar, mas se você gostar, tu vai ficar. E a internet é a mesma coisa. O Instagram, o Snapchat, o Facebook, o YouTube. Se você não se policiar, você vai ficar doente. Então, a dica, a receita do bolo de chocolate que eu dou para você é você ensinar teu filho agora que tem que ter parâmetros, tem que ter limitações. Veja bem, o único jeito no momento de atenuar, não vai resolver tudo de vez, mas atenuar é uma questão de policiar. O pai e a mãe são autoridade. Um filho que vive debaixo do seu teto, ele tem que aprender regras, tem que aprender disciplina. Não podemos perder as rédeas de chefe da casa, de marido, de esposa e de pais espirituais. Então policiar. Eu tenho orientado é, na nossa igreja que procurem colocar o computador no ambiente onde todos vejam, na sala. Não, não bota um computador no quarto lá, para o teu filho sozinho, ele se tranca e você não sabe mais o que está acontecendo. Não é? Então, é, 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 é um jeito dos pais policiarem e colocar regras, né? Vigiar essa questão do filho acorda já com o celular na mão, é, vai para uma mesa almoçar, comer em família e, e, e não desgruda do celular, tá Procurar colocando a colher na que a filha boca tá falando, e colocando no WhatsApp, né? isso, investigar. O que o Eu pro... sempre tive é, é, na minha família assim, minha filha, vem cá, deixa o papai ver o seu caderno. Deixa o papai ver o que você está aprendendo na escola. É isso aí o pai que eu vou falar agora. Saber o que está acontecendo com os filhos lá fora. É A mesma coisa é o celular. O pastor falou essa questão de nome de privacidade, colocar uma senha e você não tem mais acesso a nada. É isso aí que eu Quando falar. Quando a gente vê os filhos arredios, se escondendo, não deixando a gente saber o que está que acontecendo, acende a lâmpada, a antena, fica antenado, porque alguma coisa... E não séria fala tá... que vai ver não, senão eles apagam é, tudo. O hein? problema que é o que acontece? Que a gente não está tendo só uma geração de crianças e jovens com muita liberdade, mas de pais... Com falta de presença. O que o senhor falou, eu vivia na minha casa. Então, todo dia minha mãe abria minha mochila para saber o que eu trazia do colégio. Olha. Uma vez eu troquei uma, um lápis por uma borracha. E ela mandou eu destrocar. Todo dia ela abria. Todo dia. Legal. Todo dia ela orientava. todo dia. Só que hoje em dia a gente não está vendo Mas, muitos pais isso, fazendo. A 10 gente fez isso dentro também, da igreja né? que, as, que os filhos ficam lá. É porque tem é, o departamento infantil para cuidar. Eles largam as crianças lá e as crianças fazem o que querem. Não é assim, não. Vale a não. pena visitar o colégio, vale a pena você tem chegar aqui. No, no colégio. Né? A gente está falando aqui dos, dos malefícios, que são inúmeros e incontáveis, né? Inclusive, até a, a formação do caráter da pessoa, se tiver um pai ausente, como é. o Vitor falou, a internet pode criar ele pelas referências e tal. Mas, assim, mal a gente sabe que tem mesmo. Agora, e os benefícios? Para que, de repente, o telespectador não sai daqui agora acabou meus filhos não vão ver mais nada não vão assistir nem televisão nem internet nem nada qual, qual é o tipo de benefício que a gente pode gerar da internet de repente o um curso né não é, nós falamos o... antes é uhum. Jesus falou o que Jesus falou o que o homem bom tira coisas boas do seu coração só que esse coração ele também pode tirar coisas ruins não é então vamos embora agora contextualizar o homem bom tira coisas boas da rede social, uhum. ou seja, na verdade eu busco na rede social aquilo que eu sou, eu busco na rede social aquilo que está em mim, aquilo que você quer, aquilo que eu quero, porque o que me contamina não é o que está na rede social, o sai, é, o é, mim, tá é o que já está em mim, é o que já está em mim, ou seja, a prostituição que eu busco lá, ela já está aqui. Certo? A, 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 a fofoca, a desgraça que eu busco lá, ela já está em mim. Portanto, o que nós precisamos é tratar aqui dentro, sabe? Porque quando aqui, quando o espiritual está tratado, a gente vai conseguir buscar desse lugar é, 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 aparentemente tão nebuloso. Não é coisas boas que tem e todos nós sabemos que tem. Exemplo, é, lembra, não é, viu falar é sobre comer ela. peixe é. sem comer a espinha. É, já vou falar você mais tem mais. muita espinha, mas você come o peixe. <laughs> você deixa a espinha. Já não falar na graça da garça? Eu Sim. Falo, então, é esse, esse é mais Olha, beleza, Jesus essa, disse é você que o você se misturar na lama, mas isso, não se sujar. Jesus disse: no mundo tereis aflições isso. e o mundo jaz. No Só maligno. Uma dica então, você. se o mundo está no maligno, nós temos que saber separar as coisas. E eu acho que a igreja também tem esse papel de levar os crentes, os jovens, enfim, a ter uma vida mais é, de comunhão com Deus, de intimidade, de santidade. Porque tendo crentes fortes espiritualmente, você está ensinando esse crente a ser vigilante desse negócio de rede social e, e etc. Mais de 70% do mundo do mundo assiste tudo hoje pelo celular tudo é celular você consegue pelo celular fazer um curso de inglês você consegue um médico consegue operar com a ajuda de outro médico através de um, um smartphone o cara está operando ali o cara bota ali o cara vai falando ah, faz isso faz aquilo então você tem o lado dos benefícios mas tem que ter um controle então vários países o que estão querendo fazer fazer um controle da internet mas é quase impossível isso como é que você vai controlar a rede mundial de computadores? Como é que você vai contro controlar o Facebook? Tem que controlar em casa. Então, a responsabilidade de... maior são dos pais. Estão tentando, mas ninguém conseguiu ainda no mundo, na Europa, nem nos Estados Unidos, nem nenhuma universidade de Harvard, de Cambridge, nada, conseguir um controle para as redes sociais. A China, a China tem um controle em cima de toda a população. Oh, pegando o gancho do, do, do Eduardo, então, assim, pegando os pontos positivos das redes sociais, acho que. Utilizá-la para aprender a fazer um curso de inglês, pode a terceira um curso, os curso de teologia, uma faculdade. É, pegar as coisas boas, reunião, é aquilo que o pastor Tony falou: é, do coração é, saem as coisas boas ou ruins, depende do que está dentro e, de você. E divulgar para essa geração as coisas boas que é possível. Divulgar, utiliza de forma saudável, para a glória de Deus. Poste aquilo que, você, que vai beneficiar as que pessoas que estão redor, que vai edificar. Poste eu... aquilo que vai te acrescentar em Deus, ensinamentos, é, baixa textos bíblicos, né? estudos da palavra de Deus, mensagem do pastor Tony de Paula. Nossa, <laughs> direto, Ele fala então, assim, no acho que dá para aproveitar, mas é que Não dependemos disso. Tipo de, de versões bíblicas. A, a gente não pode ser dependente, porque é, o cara é dependente. Todo vício. Por exemplo, glutonaria. Glutonaria não, não é o, a, o, o fato apenas de, de comer mais. De comer que muito. É, em é você mal. considerar aquilo como satisfação do teu prazer. A comida é, é, a tua, é a tua satisfação. Da mesma forma, que as redes sociais utilize. Mas que não seja a satisfação do seu prazer. Uhum. Seja só um período do seu dia, um momento do seu dia, para que você possa. Pode debruçar sua esperança. Pode é, debruçar naquilo. a esperança. Porque o cara fica seco mesmo. Antigamente o cara ia para a praia se, olhava para o céu para saber se estava chovendo, se estava, né? Hoje é, o cara é, vai internet. ver se, como é que tá a onda, tá é, é, tá onda, se está é, em é, se O vermelho interromper se está dando onda. Por exemplo, eu assisto as mensagens também no YouTube, mas. Eu não posso ficar dependendo de mensagem de YouTube, senão eu não vou ter a minha própria experiência com Deus, porque também tem isso: o cara fica ali viciado em mensagem, ouvindo mensagem, é, lendo mensagem, e ele não vai ter a própria experiência dele, ele vai ser um eco, e não vai ser uma voz. Vai ficar copiando a mensagem vai ficar copiando, do pastor, vai virar né? um. um né, vai plagiar todo mundo. Então, assim, <laughs> é. busque as tuas experiências com Deus, estude, compre livros, vá na internet, mas. Deus quer ter um encontro contigo pessoal, um relacionamento íntimo contigo, que é só você e Ele. É uma grife personalizada, é, é, é uma digital que é tua. Deus quer ter uma experiência contigo, seja uma voz e não um eco. Uma é. coisa muito boa que aconteceu, pastor Antônio, bispo, pastor, é o seguinte, antigamente a gente ficava preso à Rede Globo, à Rede Record, às grandes emissoras de televisão. A gente ficava sabendo de tudo que acontecia no mundo antes da internet, antes das redes sociais, através da TV. Com a vinda da internet, o povo não é mais enganado. O povo fica sabendo de coisas que você nem imagina. Então, antigamente demorava. A comunicação foi democratizada, né? Demorava a chegar. O pastor Tony fazia uma, uma, um projeto de lei lá na Câmara do Municipal do Rio de Janeiro, a gente só ia saber daqui a três, quatro anos. Demorava a chegar e só e, chegava o que hoje, eles queriam, né? O cara faz agora, amanhã a gente já sabe o que é está que acontecendo. Então, assim, o, por um lado bom, a gente não é enganado é e, e a parada não demora a chegar na sua casa. Então, você fica sabendo de tudo que acontece no mundo. Você acorda de manhã, você sabe quanto é que tá o dólar. Você acorda de manhã, através do seu smartphone, você sabe como está a temperatura do, da sua cidade. Você vai para Nova York, você sabe como é que tá a temperatura em Nova York. Então, tem muita coisa boa, entendeu? Muito bem. Vamos lá. Tem mais um bloco, antenados na geral. Ainda vai finalizar com o quarto bloco, com chave de ouro. Você que está gostando, sendo notificado, não sai daí, que nós voltaremos já, já. Atenados da Geral está de volta aqui para o quarto e último bloco. Eu estou rindo aqui porque o intervalo também é sempre uma benção. A gente cresce, a gente não divulga, para, a gente bate papo. O Antenados, na verdade, não para. O pastor Antônio, Antônio de Paulo estava falando no intervalo que ele está com um projeto para lançar, até inclusive utilizando a, a, a educação nas redes sociais, digitais. Como é que é esse projeto? Isso acha que vai trazer um benefício para a educação do povo brasileiro, da, da, da juventude, dos adolescentes do nosso país? Eu sou vereador aqui na cidade do Rio de Janeiro, esse é o meu primeiro mandato e nós criamos há cerca de 45 dias atrás né, um projeto de lei né, que é um PL uh, de educação digital, não é? Uh, é ordenando que em todas as escolas municipais, não é da nossa rede pública, Uh, haja uma, uma educação uma educação digital não é essa educação digital compreende a é, é, desde desde o uso o uso uh, das das redes sociais na casa em próprio... porque por incrível que pareça por incrível que pareça as escolas municipais elas não têm elas não, elas não têm nenhuma matéria é, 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 de, de informática por exemplo não é? Em pleno século XXI, isso. não se tem hoje uma matéria de informática, por exemplo, né? Não é que, então, que... alguns concursos já cobram? Claro, isso. claro, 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 ah, claro, é bom, claro né? Umas têm, outras não têm, não é? a, a, Mas muito mais do que isso, de uma educação de como o aluno, como como adolescente, como a Exato, criança poderá usar saudavelmente, muito bem falado pelo Custódio, saudavelmente as redes sociais, não é? Eu entendo que a escola ela tem um fator preponderante. Por quê? Porque, meus amigos, antes era família antes era a família. A família, mas tá... hoje infelizmente Acabou. a família ela, família ela está tão degradada, ela está tão é, vilipendiada, ela está tão destruída, ela está tão desgastada que se nós não tivermos a escola como esse ente, como esse fator balizador desta educação, como esse esteio para essas crianças e esses adolescentes, escola, nós vamos muito mal muito mas saber cobrar também da escola. Porque hoje tem professores que ensinam coisas que não tem que ensinar na escola. Né? O pessoal é, tá tem falando. Tem que ser imparcial. Então, é assim, que você tá que, falando. qual é o papel da família? É cobrar. É fiscalizar o colégio, porque hoje tem professores aí, que eu não quero citar de partidos e tudo mais dentro do colégio, ensinando coisas que não tem que ensinar para filho, como está ensinando, em vez de ensinar uma, uma coisa saudável, como a área digital, ensinar como se usa a internet, como é que se usa o seu smartphone, como é que se usa o seu WhatsApp. Não, o cara está ensinando como criança tem que se relacionar uma com outra com 6, 7 anos de idade. Eduardo, tá Custódio, né, é interessante que você tem uma empresa que trabalha com a internet, o, o teu recurso vem todo sim, pela internet. É, como é que você tem utilizado, assim, para beneficiar o Povo de Deus é, através da internet. É bom, hoje vai, eu tenho, até bom falar Hoje sobre nós a temos empresa. lá 2 milhões de cadastrados. A nossa lista quente são 300 mil pessoas na América Latina. Então, quando a gente dá um tiro, 300 mil pessoas recebem, que é a nossa lista que as pessoas. A gente vê que a pessoa abriu o e-mail e tem aquela lista free, é a chamada mala direta. É a mala né? direta e tem a lista quente e tem a lista fria. O que é a lista fria? Todo mundo que se cadastra vai, vai ficando num banco de dados só tem que você vai se relacionando com aquela lista e aí você vai vendo quem gosta de receber, quem não gosta então é que que que, um o que, que eu por faço aí? hoje? eu mando louvor, louvores eu mando testemunhos, eu mando tudo que eu quero mandar. Então, assim, hoje eu foco naquilo que Deus que tem me dá direção. Você edifica através da sua mala. você que vai fazer a diferença. Eu tento fazer aquilo que vai somar força. Eu quero, um dia quando eu não morrer, falar assim: pô, aquele rapaz do quebradinho do Eduardo Custódio, que era meu amigo, engraçado, tá, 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 tá. ele não era só engraçado, ele não era só um de publicitário, ele não era só um cara inteligente, ele era um cara que fez a diferença aqui quando passou por aqui, entendeu? Então, assim, eu vejo. É um, deixar um eu legado, vejo. né? Tu acha que eu fiquei triste? Eu fiquei feliz da vida quando eu soube que o pastor Antônio, que é um cara que está aí 200 anos subindo comunidade, favela, que fazendo a obra de Deus, pô, conseguiu chegar a vereador do Rio de Janeiro. E é uma luta, meu irmão. Porque tem que ter dinheiro, tem que ter ajuda, tem que ter relacionamento, tão, tão, tão. então, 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 temos que orar por ele, temos que orar pelo bispo. O bispo está lá. Eu fui lá na igreja do pastor, uma vencida do camarada, dar o testemunho lá. Eu estou lá, daqui a pouco começou a. Tá, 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 tá. Falei, pastor, o que, que é isso? Falei, é tiro, meu irmão. Eu falei, e aí? Não, vamos orar. Então assim, então, assim, você vai vendo que o, a gente não pode aceitar. Você vê, hoje é uma igreja que não tem, não está passando mais por isso, a igreja cresceu, uma grande igreja lá no bairro dele, Senador Camará. A igreja do Pastor Antônio só cresce em lugares também que muita gente não gostaria de ter uma igreja. Quem quer ter igreja em colégio? Quem quer ter igreja na Barra da Tijuca, no Recreio, em frente à Praia em Niterói, né? Tudo hoje é moda. Agora, cuidar do povo, pouca gente quer. Então, a ideia que eu dou... E eu, eu apoio, é educação, é testemunho saudável, é coisas que fazem a diferença. Então as redes sociais têm que ser usadas pela família e pelo povo. E a gente não pode aceitar pouca vergonha e baixaria na internet. Olha, eu achou o gospel deixando e, aí e, o colegio Veja bem, né? resgatar, <laughs> veja bem <laughs> Quanta bobeira se publica nas redes sociais. Bobeiras mesmo, perda de tempo. tempo se então perde. a gente tem que aproveitar esse tempo, né? É, usando um texto bíblico que pregue o evangelho a tempo e fora de tempo. Né? E é possível, sim, usar a internet para se pregar o evangelho. Né? Não é só esse meio que temos para pregar, mas se a gente pode usar, vamos usar para edificar. Eu uso minha, meu Facebook para sempre estar tá trazendo palavras de edificação às pessoas. E as pessoas que estão lá linkadas comigo, elas sempre respondem, agradecem. Então é isso que a garotada tem que fazer. Você é crente, dá o teu testemunho. É, mostra para as pessoas que você é alguém que tem para oferecer é, valores, porque o reino de Deus são valores que a gente vive. É, hein, Vitor, pegando o gancho aqui do Wilson, você tem duas filhas. né? Então, como é que, como é que a gente pode orientar o povo brasileiro a, a instruir a, nossos filhos, né, em relação a, a essa caminhada que é, digital, porque é, as crianças estão é, aprendendo dois. desde cedo aí a tocar, a pegar no, no, no iPhone, é a brincar. Mas qual é o caminho que a gente o pode deixar? Qual é a orientação que a gente pode deixar o povo né? brasileiro? É, então, lá em casa a gente tem bem esse controle, né? Até os desenhos que a Sofia escolha é, A Sofia tem três, Benjamin tem um. Benjamin já está começando a botar o dedinho também no no, no iPad, né? Mas a gente não deixa passar nada desapercebido. O que ela tá vendo, a gente está olhando, tá por trás acompanhando. Olha, não pode ver. Três anos o caráter já está começando a se formar. É a disciplina, né? Sempre, não sempre pode carinho. ver esse desenho. Por quê, papai? Porque é feio, não é legal. Tá bom? Tá bom. E ela não questiona. E muitas das vezes pergunta: posso, posso ver o, o iPad? Posso ver um desenho? Então, começa dentro de casa. Eu bato essa tecla, eu fui criado assim, com meu pai, com minha mãe, respeitando o meu espaço da minha irmã. Meus pais batiam na porta para entrar, não é porque eram meus pais, que eram dono da casa, mas me ensinaram isso, ensinaram minha irmã, nunca não, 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 não crescemos revoltados, nada disso. Então, tudo foi conforme a criação. É preciso acompanhar. É preciso estar em cima ali, observando o que, que é feito e o que, que não é feito. E a vara, às vezes, é importante, Antônio? De repente, se tiver uma, uma desobediência... Um chinelo que... digital. Um chinelo digital pode, é, pode ser utilizado. É. O digital, na verdade, ele, eu não sei se ele vai realmente funcionar, né? Mas o de couro funciona. Agora, o Havaiana, ah, que mano, era pega. o que a gente apanhava Ava... né, na nossa época, Aquele de couro né, que, aliás, a gente tem muito trauma né, dessa é. marca, porque era a marca que se usava é, para bater na gente. Bem, mais brincadeiras à parte. Na, é, é, é claro, é claro, é, não há disciplina sem cor, sem coerção. Não há disciplina sem coerção. E a coerção é o quê? É a vara, não é? Ah, quando se fala que é, hoje aí tem essa lava jato, né? Alguém foi conduzido coercitivamente. Da onde vem essa palavra coercitivamente? Ela vem de vara. Oh, não é Fulano foi trazido na vara, pela vara. Ou seja, se não obedecer, a vara tem que conduzir a obediência. por bem. Tá certo? Então, não pode faltar a vara. Ou seja, a vara que a gente diz hoje, não é? É, é a correção do pai, é aquele tapa em amor que eu tomei que você tomou que todo mundo aqui tomou tapa e, que, e que essa geração não é e que principalmente os os, os, os terapeutas e psicólogos esquerdistas não é a, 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 que não tem nenhum compromisso com família não é dizem que não existe tapa de amor não é puxão de orelha por amor não é que tudo isso é ato um de violência, escondido e blá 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 Tá certo? Mamãe me bateu, mamãe me corrigiu, mamãe tinha uma técnica de me beliscar na hora do culto quando eu não me comportava. E ela sempre teve uma unha grande. Então, ela, ela me beliscava e ela me torcia. Aí eu, pra não sentir tanta dor, eu... Eu, eu, eu não, eu... Isso, garoto, também, né? Eu torcia junto para mas nunca fiquei traumatizado com a minha crioula. Amo a minha pretinha até hoje, tá certo? Por quê? Porque ela me ensinou o caminho que eu tinha, que andar ainda que coercitivamente. Se a gente um maravilha, até o um minuto vai. Nossos pais, nossos avós, era palmatória, joelho no milho. Não vi meu ninguém avô. ninguém morreu? Ninguém morreu. Avô avô disso, revoltado. <laughs> minha mãe com problema, meu pai com problema. Todo é, mundo uma sadio, geração uma obediente. geração obediente que respeitava e que sabia é estar no lugar certo na hora certa. Digital. Educação digital. digital, pronto. Pastores, quero agradecer muitíssimo a presença de todos vocês. Obrigado. O papo foi uma benção Acredito que o povo brasileiro aí foi muito abençoado aí pelas instruções, pelas experiências. Então fique com essa palavra hoje, o um antenado da Geral, instruindo Amém. você a viver uma vida equilibrada, uma vida abençoada. Viu? Um beijo grande, obrigado Brasil e até a próxima.